que também é dono do barco, sobreviveu, mas segundo a polícia, sumiu depois do acidente. E perdeu uma filha e um neto no naufrágio. A embarcação não tem autorização para transportar passageiros. A embarcação para a recreação da pessoa. Ela não poderia estar, de forma alguma, transportando para passageiros de forma comercial. Além disso, o barco estava superlotado. De acordo com a Polícia Civil, a capacidade é de 10 pessoas. O número de pessoas a bordo ainda é incerto. O corpo de bombeiros.